Eu fico com meu coração partido quando ela chega em casa 7 horas. Já vai levar um. Meu Deus, você bota todo mundo lá pra trás. Bora, vamos pra lá. Cunhada viu, manda todo mundo pra um canto da É, casa. eu vou te comer. Saída, lá em Natal como? Mas é outra, é sorvete. Não sou vermelho, não açaí. É igual os meus sobrinhos. Os meus sobrinhos também. Ai, você não nada, minha irmã. Não toma açaí. Como não? Açaí? Não acredito. Açaí assim, mas lá em casa, Pra ela? em casa é briga. Não, já passou, não vai chover, né, mulher? Meu primo, ele já tomou uma vez, só que ele passou mal. Aí a irmã dele nunca provou e falou que tem gosto de pé. Nunca provou e falou que tem gosto de pé. A Isa fala assim, ela provou uma vez, ela provou. E aí, garota? Você não tá falando nada, tá quieta. Ai, não.